Olá amigos, aqui é aquele cara, continuando a nossa série Let's Play do Final Fantasy VII Rebirth no PlayStation 5, aqui com o Zack e o Cloud juntos contra o Sephiroth, próximos aí do final do jogo. Temos aí o Zack em combate agora, apertando o quadrado para atacar com a espada destruidora. Segura o botão para lançar inimigos pelos ares ou arremessá-los contra o solo. Aumenta a potência com o triângulo para melhorar as habilidades, chuva de talhos e golpes meteóricos até o nível 3. Aperte triângulo depois de atacar para executar a investida veloz. Tá bom. Vamos ver. Carga nível 1. Tá carregando ali mais. Conseguiu carregar? Ah, não. Ele para um tempo ali. Entendi. Vai lá carregar, Zack. Ah, mas não carregou, né? Eu tenho que ficar lá segurando o botão? Talvez, ó. Nível 1. Nível 2. Ah, tá. Tem que ficar lá segurando mesmo. Ok. Ah, mas não é muito fácil carregar também, né? De habilidade, chuva de talhos, vamos ver. Estamos numa chuva de talhos e vamos demorar muito ainda aqui. Por aí o Zack. Se der tempo, né? É uma boa sair do caminho, né? Eu acho. Ah, ficaram os dois no caminho. Bom trabalho. Isso. Morten Limit Break. Ofensiva brutal, vamos ver. Oh, maneiro, hein? Olha! Ah, só cuidado que não deu pra curar, né? Vamos lá pro outro lado. Curar em paz, né? Nossa, que susto! Chega a ser fatal real, né? Tá bom. クラウド、楽しもうか。 Já tá metendo forma de chefão final dos finais mesmo. Tá bom. Não dá pra chegar, hein? Ah. Ah, tentando chegar lá. Vai ter que remar tudo de novo agora. Vambora.
Ah, cara, Limit Break, talvez? Tá lá. Por que não, né? Ah. Shadow of the Colossus, agora. Realmente precisa de vida, calma. Mas agora a gente está em posição para bater ali. Tomou um tiro, já vai combando tudo ali, né? É meio que só sair da área da explosão. Ele junta as mãos a esquivar para longe. Agora pronto, escapou. Boa. Pena que tá sem Limit Break, né? Não deu pra fazer muita coisa ali, mas... Um jeitinho de botar um Bahamut aqui no jogo. Estou aceitando, bora time. Ah, cuidado com a... a gente tem que atordoar ele provavelmente, né? Conseguimos? Ou ele vai mandar?
Olha. Cara, sai daí, sai daí. Damn it, não! Putz, acorda aí. Tenta urgentemente mandar um... calma aí, uma outra poção em si mesmo, talvez. Se der. Levanta, levanta, levanta! Ah, cara, foi por pouco ali. Um fiapinho de vida. Batalha atual. Deixa essa aí mesmo? Vamos ver. Por muito pouco que ele não se curar, mas vai ser gentil o jogar. Pulo fininho não, mas tá bom. Também não pula esse, tá? O problema é ter o Kite Sif no time ali, né? Trocasse pela Yuffie. Já vai ser a... Tomou, né? Mesmo jeito, né? Vamos ver. Eu tinha que deixar, na real, a barra já carregada ali. Pra já poder usar o Phoenix Down depois, ó. Ó, oh, calma aí, agora tem... usa um... vamos usar a poção ainda, vai. Vida de todo mundo... ah, ficou atordoado, tá. Enche com outro ali, não tem problema. Ah, usou? Usou, boa. Isso aí. Temos um jogo, então. Bora, galera! Boa! Pode mandar a invocação, sabe o que a gente quer aqui? Quer, né? Carrega a Tifa ali. Fazer a mesma coisa outra vez? Cadê a... engenharia pra todos, ó. Vem, Shiva, ajuda na luta aí agora. Ah, mas agora estão todos juntos ali lutando. Tipo, fica o Bahamut renascido e também o... o Sephiroth atacando no fundo ali, ó. Ah.
Coitada, tipo, eu só chega ali e apanha. Espírito da calamidade, que isso? Bom, vamos quebrar a asa ali, vai. Todo o ali também. Ah, ele fica mandando outro e outro sem parar? Não, tá. Não entendi a lógica não, mas pelo menos seguiu na luta. Momentinho pro Zeke brilhar. Ah, pisa ali, né? Cara, eu lanço uma cura ali. Deixa eu ver. Será que fica invencível aqui dentro? Não. Pô, vai além do 3? Ah, não sei. Ah, não saquei muito ainda não, mas tudo bem. Vai, taca longe aí de novo. Tô tentando entender os golpes ali, ó. Ah, vem uma bolinha de clamor ali. Ah, ali que vai o grosso do dano, né? Fica muita pressão ali, ó. Sinergia com... Ah, com o Cláudia, vambora. Já que tem? Acho até que podia ter usado antes ali, mas... Ali, ó. Podia ter usado aquela hora. Maneiro, maneiro. Mas, tipo, teve ajuda da Aerith, teve ajuda do Cloud, teve ajuda de tudo aqui, né? Ah, sai dali porque, sei lá, um campo de energia ali nunca é um melhor sinal. Ó, o Festival Brutal. Depois a Sinergia também. Ah.
é melhor já. Não tá imune o núcleo ali não, né? Ah, só tá dando quase nada de dano mesmo. Põe a Yuffie lá pra cima, mas pra quê? A mão ali tá imune. Bora, será que não fica mais exposto ali? Dá uma cura generalizada aí, né? Tem que curar o... Verde, calma aí... Você não tá atordoando ele também, né? Alguma hora a asa para de ficar imune ali, será? Olha, ó, imune, imune. Se bater no núcleo, não tá ajudando muito não, tá? Ali, ó. A gente usar o limite. Não sei, meu medo ali é bater à toa, né? Ali, ó, imune de novo. Tem barreira, mas que barreira? São essas asas idiotas, é. Ah, agora deu dano. Calma aí, olha lá, Barret, capricha. E não, não deu dano. Por um curtíssimo período que elas ficaram ali. Vulneráveis, né? Bom, vulneráveis no caso. Elas ficam verdes, tentar entender a lógica ali, né? Embaçada, embaçada.
tentar reviver ela agora, que a gente não tá gastando quase nada de... de Penal Infinity, mas... Ela não para de ficar imune. Por um curtíssimo período ela... ela parou, mas... e aí? Ah, tá melhor bater no núcleo mesmo, devagar e sempre, hein? Ah, será que tem a ver com o elemento de magia? E tinha que estar usando magia e eu não pensei muito nisso, deixa eu ver. O que tá a magia? Trovão... vamos ver. Pensar nisso, mas para as asas ali, ó. Calma aí. Claro, o Bell ele tava com magia, tá? Vamos ver. É, ainda não deu em nada, mas... ela tá verde ali. Adiantou de... altos nada ali. Ah, revive ela aí, mas tá... bem enrolado, hein? Ah, deixa o pessoal cair, senão a gente usa tudo que é... ou pra envenenar a asa, pelo menos, será? Não vai conseguir usar o... olha, vamos bater no núcleo, porque no outro nem vai adiantar, ó. Deixa eu dar um daninho aí, vai. Bate ali, vai. Revive ali. Mas nossa, aqui deu... desandou assim, total, na verdade.
chegou a ganhar a vida ali não, né? Bom, remove escudo e barreira, mas não vai dar também, nenhum deles tá com, ó. Outras matérias ali, não dá pra fazer agora, né, também. Ela sobe no... Não adianta de grande coisa ali, né? Tipo, a gente tá gastando tudo que é item e não tá progredindo na luta, né? Um summonzinho ali pra mandar, né? Mas nem isso tem, ó. É, tipo, tirando um de dano por vez aqui, já fica até amanhã, né? Uma luta. Bom, vamos bater um limit break, vai batendo ali não. Vamos bater esse no resto ali, né? Não, mas deixa até perder, que a gente gastou muito item ali e de repente tá... Dá uma lida no que fazer. Deixa eu ver aqui. Repete desde a última batalha. Desde antes da batalha atual. Início dessa não. Essa aqui.
Deixa eu ver se eu acho aqui no. Ah, eu li aqui. Usar a Yuffie e o ninjutsu de elemento diferente da. Das asas, como é. Então, por exemplo. Cadê? Ninjutsu de fogo. De gelo, de eletricidade, de vento. Tem que ser o oposto. Vamos ver qual é a cor que tá ali. Ah, tá com vermelho, então seria o. Ninjutsu de gelo, ó. Ah, agora já seria o de fogo, então. De quanto em quanto tempo ele muda? Porque. A gente tá usando gelo com gelo, isso aqui é o de eletricidade, seria o de vento, então, cadê? Ninjutsu de vento. Não, calma, tem que bater no... Na asa ali, eu não tô conseguindo mirar na asa. Ali. Ah, mas tá imune ainda? Ou usar golpes relacionados ali também, né? Qual que ele tá? Ah não, ele deu um dano sim, ó. Ah, jamais o que se pode dizer da... Da outra vida, né? Ah, e o verde lá que é... É o de vento, né? Aí teria que estar com... Eletricidade, vai. Não usou, calma. Tá preso meio do furacão ali. Ai, mudou pro fogo. Mudou muito rápido, né? Já já a gente cura aí, Yuffie, vai. Usa o de fogo. Enquanto isso, manda cura pra ela. Ah, mas não tá imune não, ó. Isso aí. É que só ela dá o dano, ó. Ah, mudou a habilidade agora. Isso é elétrico, muda pra vento. Não é o de vento? É. Aí tá, agora de gelo tá, vamos lá.
cara, mas devagar e sempre ali também, né? Tipo. Coitada, caiu ali já. Caiu de novo já. Ah, vai ter que curar todo mundo aí, calma. Cadê o spray que cura todo mundo lá? Fogo já. Tem um, ó, fogo vivo, vai. Você não dá um daninho melhor, não? Agora é o... Tá elétrico, então é o de vento. O que tem de vento aí? Corrente de ar. Deu um pouquinho de dano ali, pelo menos? Ah, mais ou menos, né? Nem sei qual que ele tá agora. Mudou pro... O vento ali, ah. Ah, curou. Curou não, causou um pouco de dano, velho. Ah, Beth, manda uma proteção ali na Yuffie, vai. Tá, mudou gelo. Ah, nem chega ali. Deu muito tempo no ar ali. Que palma irritante ali. Ah, na hora que a gente chega já tá mudando ali. Fogo vivo, vai. Tá, agora tá elétrico. Então é o... O vento, né? Ah, mudei errado.
Ah, dá pra reviver com magia também, né? Vá lá. Uma cura toda. Não tem o spray mais, a gente já usou? Super poção de spray, vai. Cara, é muito chato de acertar ele, né? Demorando demais pra dar o dano. Não sei se dá pra usar aí, mas... Tá sem muito otimismo. Não, você vai na asa ali mesmo. Ah, vou ter que carregar ali. Trazer a Yuffie de volta. Ah, vai ter que ficar elétrica agora, vai. Tá, mandar uma. Um gelinho. Ah, mas não tá com um ninjutsu de gelo ali, pô? Ah, pô, eu tava ali, por que não. Não deu bom? Cara, pera que tem outra asa ainda. Será que derrubando uma basta, pelo menos? Isso é elétrico, né? Ah, nem deu tempo, né? Tá batendo com gelo ali, mano. Yaba.
Consegue tacar o fogo vivo ali? Cara, que... Entrou lá, choque estático na asa esquerda. Ah, nem consegue chegar ali, ó. Acabando as boas curas ali também, né? Tá bom, a gente tem a magia de trovão que a gente pode usar quando ele teoricamente ficar vulnerável isso, né? Com o Barret ali. Agora teria que ser de fogo ali, mano. Caindo o Red ainda. Ah, rapaz, te falar que tá ruim o negócio aqui, então agora seria o elétrico ali, mas nem vai dar tempo. Vou mandar um Elixir aqui no Barret. Acho que eu não mandar magia. Ó, nem conseguiu mandar. Volta aí. Dá pra ter enchido dois Limit Break já, né? Manda outra Elixir ali na Yuffie. Já vai mandar pro vento já já, né? Isso. É uma da habilidade da... Como é? Trovão na asa esquerda, vai lá. Olha, deu 4x4 de dano. Vai lá, manda aí, manda aí. Levanta e manda magia. Não? Tá. Ah,
Deu um daninho ali não? Ah, mudou o elemento. Cara, não faz tempo todo pra não pegar nem uma asinha ali, tá. Tá difícil. Mas eu acho que o caminho estava mais na magia do Barret do que confiar nos elementos com a Yuffie. Que eu não tô conseguindo usar mesmo. Não, deixar sem usar o limite pra torcer pra miraculosamente conseguir quebrar a asa. Ah, nem vai dar, Lian. Ah. Esse aqui empacou legal mesmo, mas tudo bem, a gente deixa. Passa disso aqui na sequência. Por enquanto eu vou ficando por aqui, então agradecendo aí como sempre a companhia de vocês. Valeu mesmo por todos os joinhas, comentários e compartilhamentos. Aquele abraço e até a próxima.